Os trabalhadores da Floen, a maior empresa de distribuição de gás natural do país, juntaram-se esta manhã em Lisboa. Pedem aumentos salariais e melhores condições de trabalho. Há três meses, a empresa recusou a proposta de negociação apresentada pelos colaboradores. Agora, mais de 50 trabalhadores do grupo Floen exigiram ser ouvidos. Em março, a empresa demonstrou com toda a clareza que não está interessada em negociar o acordo coletivo de trabalho, atualização de salários e outras matérias relacionadas com os interesses dos trabalhadores. Que outros interesses? Subsídios de refeição, subsídio de lavagem de fardamento, portanto há toda uma série de matérias que estão em causa e pela primeira vez a empresa teve esta postura. É o maior grupo de distribuição de gás natural em Portugal. Gera 9 empresas espalhadas por todo o país. No caso da empresa 7 Gás, que fornece gás a 10 concelhos da zona sul de Portugal, as exigências são maiores. Os trabalhadores são obrigados, entre aspas, a fazer por mês entre uma a duas semanas a trabalhar 24 horas por dia, não tem cabimento, em parte nenhuma, e esses trabalhadores da 7 Gás fazem efetivamente a parte do piquete de gás tal e qual como nós. Em resposta à SIC, a empresa relembra que distribuiu no ano passado cerca de 2 milhões de euros por todos os trabalhadores, um aumento médio de cerca de 16% face ao ano anterior. Mas garante em comunicado estar disponível para encontrar outras soluções. Em 2022, a antiga empresa Galp Gás Natural foi comprada pela Allianz Capital Partners e passou a chamar-se Floen. Tem como prioridade trabalhar de forma sustentável para que haja a descarbonização dos consumos de energia e a transição energética. A principal aposta é a distribuição de gases renováveis.